Sejam muito bem-vindos ao canal AMH Relax, o seu canal de orações e versículos bíblicos diários. Hoje vamos orar o Pai Nosso em aramaico. Como todos sabemos, a língua de Jesus Cristo era o aramaico, e esta oração é traduzida do aramaico como Jesus orava. E esta oração está escrito numa pedra de mármore branca nos Montes das Oliveiras, na Palestina, em Jerusalém. E esta é uma tradução direta para o português e nos mostra como ela era e é muito bela, profunda e muito verdadeira. Bom, são as palavras de Jesus Cristo, né? Mas antes de começarmos, eu convido vocês a se inscreverem no canal, a curtirem os vídeos e a compartilhá-los com o maior número de pessoas, para que as palavras de Deus cheguem aos ouvidos e aos corações das pessoas que mais necessitam. Faça esta oração ao deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. A tela ficará escura para que você possa descansar e até dormir melhor. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza,
e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós,
pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho,
respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja.
Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda
e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde cresce nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde cresce nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde cresce nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas
com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe,
respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do som, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados
pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde cresce nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde cresce nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas, em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde cresce nossas ações. Que assim seja. Amém. Pai Nosso, traduzido do aramaico. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai e Mãe, respiração da vida, fonte do sol, ação sem palavras, o Criador do cosmos, faça a sua luz brilhar dentro de nós, entre nós e fora de nós, para que possamos torná-la útil. Ajude-nos a seguir o nosso caminho, respirando apenas o sentimento que emana do Senhor, e que o nosso eu possa estar ao mesmo passo com o seu, para que caminhemos como reis e rainhas com as outras criaturas. Que o seu e o nosso desejo seja um só, em toda a luz, assim como em todas as formas,
em toda a existência individual, assim como em todas as comunidades. Faça-nos sentir a terra dentro de nós, pois assim sentiremos a sabedoria que existe em tudo. Não permita que a superficialidade e a aparência das coisas do mundo nos iluda e nos liberte de tudo aquilo que impede o nosso crescimento. Não nos deixe ser tomados pelo esquecimento que o Senhor é a glória do mundo, a canção que se renova de tempos e tempos e a tudo embeleza, e que possa ser o seu amor, ser o solo onde crescem nossas ações. Que assim seja. Amém.